trazer para vocês. Ah, vocês Thank you so much. Muito obrigado. Grazie mille. Outubro, vamos dar um basta na velha política e eleger Coronel Rodrigues, prefeito de Paraty número 22. Deus, pátria, família e fighting. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai. Falar do meu amor pra ela, ai, ai. Tá me esperando na janela, ai, ai. Não sei se vou.